Olá pessoal, bem-vindos ao canal Viagens Medicas. Meu nome é Michele. Hoje eu vou falar para vocês sobre medicação aqui em Portugal. Comprar medicamentos aqui em Portugal com receita e sem receita. Tem diferença? Tem diferença. Aqui em Portugal tem. E também vou aproveitar para tirar a dúvida aí de vocês do Instagram que me perguntaram se eu consegui comprar meu anticoncepcional, se eu consegui comprar meus remédios do dia a dia, como que funciona a farmácia aqui em Portugal, sem ir no médico, como que eu fiz até agora para comprar, quem me conhece. Então, gente, eu vou tirar todas essas dúvidas. E você aí que tá me assistindo, não é inscrito no canal? Aqui, ó, se inscreva e deixa seu like, ok? Então, vamos lá. Eu fui no postinho de saúde, marquei a médica e tinha, pra minha surpresa, tinha dali a 15 dias. No Brasil, eu pagava um convênio super caro e sempre tinha para 2 a 3 meses. E o UPA tinha para 6 meses. Essa é a minha experiência no Brasil que eu tô dividindo com vocês, tá bom? Então, eu cheguei na data marcada, paguei 4,50 euros. Que equivale a mais ou menos R$ 25 aí no Brasil. O que acontece aqui não é gratuito total. Aqui você paga uma taxa. A minha taxa foi 4,50, tem outras taxas, tá bom? Ah, passei todas as minhas necessidades, levei todos os meus encaminhamentos, ela me avaliou e saí de lá com 12 medicações, 12 receitas de medicamentos. Então, 12 receitas de medicamento, ganho de qualquer vozinho aí de 90 anos. Aí, saí de lá, ok, com as receitas eu consigo comprar todos esses medicamentos bem mais barato na farmácia. Vou dar um exemplo aí, a fita de destro com agulha. Sairia 25 euros os dois juntos sem receita. Com receita sai 2,79. Então vale muito a pena a receita. Então só nessa medicação eu reponho lá os 4,50 euros que eu paguei no postinho, tá? Agora respondendo o pessoal aí. Ah, outra coisa. E no Brasil eu não vi essa diferença. Você ia na farmácia com receita ou sem receita, você ia pagar o mesmo valor do medicamento. Né? A única coisa que aqui em Portugal e no Brasil são iguais, você precisa de receita para anti-inflamatório, antibiótico e remédio controlado. Não tem jeito. Brasil e Portugal, a mesma coisa. Para esses três tipos de medicação, você precisa de receita, tá? Mas no Brasil não havia diferença. Você ter receita ou não, você não ia pagar um valor menor. Se você fosse lá comprar o um remédio da tireoide, você não ia pagar menos por você ter receita. Aqui em Portugal, você paga menos por ter receita, que é bem bacana, né? Então, antes de eu ter ido no médico, eu conseguia assim comprar medicamento. Passava o nome do sal para o farmacêutico, e, no caso da tireoide, o anticoncepcional, e comprava normalmente. Consegui comprar aqui, Lisboa, todos os lugares que eu passei, eu comprei normalmente, tá bom? Não tive problema nenhum. Então, é tranquilo você comprar, só não compra antibiótico anti-inflamatório e remédio controlado. Agora eu vou mostrar para vocês no vídeo a seguir, eu indo na farmácia, os valores, a notinha, as diferenças de valores, para vocês terem uma noção aí de valores, ok? Bora lá, me acompanha. Já deixa seu like. E é da tireoide que eu tomo, que é o T4 no Brasil, né? Sem receita é 2,79 euros e com receita é 89 cêntimos. Depois eu vou mostrar para vocês a notinha e quanto que deu tudo esses remédios todos da farmácia. Só que aqui vocês vão atentar que os medicamentos, ó, estão três caixas. Esse aqui três caixas, esse aqui é uma, esse é três, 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 duas. Qual o objetivo desse vídeo? Mostrar para vocês o valor dos remédios aqui em Portugal. Pois com receita médica, o valor na farmácia fica melhor. E aí eu vou mostrar para vocês quanto que saiu tudo isso, ó. Bastante medicação, né? Ó. Se vocês virem, é um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, 12 medicamentos, só que a maioria de três caixas. Então, pessoal, e lembrando que essas receitas todas para mim vai dar por cerca de 6 meses, porque cada caixa de remédio vem com 60 comprimidos. E no Brasil, cada caixa vinha com 30 comprimidos. Então, para mim, vai dar para cerca de 6 meses. Então, esse caso que eu tô dando aqui para vocês é da Lanceta, pro destro, né? Porque eu tenho diabetes tipo 2. Então, de 18,29 € sai por 2,74 com receita. Aí, você. Ah, as agulhas, a caixinha de agulha, gente, eu paguei zero por isso. Zero. Lanceta, ó, de 5,75 eu paguei zero.
Aqui o final aqui, ó, zero. Paguei zero. E tá aqui também, ó, na caixinha escrito qual o valor que você paga zero por isso, ó. Se você tem o Tente, ó, você paga zero. E também você vai na farmácia e você fala que tem diabetes tipo 2. Você não paga o aparelho, eles te dão o aparelho, tá? Você não paga nada por isso. Eu fiz aqui alguns exemplos, tá? De medicação. A medicação da tireoide, que eu tomo, que eu operei. Então, de R$2,79 sai por 86 cêntimos. Esse daqui, de R$9,76 sai por R$3,03. Esse daqui da vertigem, de R$16,44 sai por R$10,36. Então, gente, de R$3,32 sai por 35 cêntimos. Então, olha, e aqui tá a nota. Com receita vale muito a pena. Minha conta toda deu 147 euros. Antes de vir pra cá, no Brasil, eu trouxe medicações apenas para 3 meses e eu gastei R$1.900. E agora essas medicações dá para mais de 6 meses e eu gastei 147 euros, que dá R$750. Então, a farmácia aqui é bem mais de conta. Aqui tá toda a minha notinha, ó, para vocês verem que eu tô falando é verdade. Esse aqui é a medicação da Lebrintite, mas o valor dele é 16, ó, saiu por 10. Esse daqui, de 3,52, saiu por 35 cêntimos. Ó, esse daqui, de 2,79, saiu 86 cêntimos. Esse daqui não é coparticipativo, ou seja, com receita não tem desconto, então saiu o mesmo valor. Esse daqui, de 7,69, saiu por 5,2. Esse de 9,76 saiu por 3,3. É que são várias caixas, então eu pulo para vocês, para não ficar repetitivo, né? Esse daqui, que é as lancetas de 18,29, saiu por 2,74. Esse daqui saiu de 12,99 por 8,89. E esse de 19,50 saiu 19,50 porque ele não é coparticipativo, tá? Mas assim, o que eu fiquei de bobeira é que a agulha que é zero, ó, de 5,75 eu não paguei nada. Então, essa é a farmácia em Portugal.